Je le voulais, j'ai un malheur. Acabei de gravar uma cena muito épica. Ah, nem amanhã tem uma aula, que bosta. Nossa, eu odeio cursinho, mano! Ah! Sério, aula sábado. Só que amanhã a aula é até 1h30 da tarde. Caralho. 7 aulas amanhã. Caralho. Faz uns 3 sábados que eu não vou na aula. Na verdade, faz uns 3 dias. Desde quarta. Não foi quinta, eu não fui hoje. E aí, Gabriel? Tô dormindo, ocupado, meu querido, tô ocupado. Dormindo, tô iria ocupado. Não mais na aula. Tô dormindo. Eu odeio aula, mano. Mano. Todo odeio. Mundo odeia aula. Odeio. Eu odeio mais. Eu que odeio mais. Não, eu odeio mais porque eu meio de cursinho. Ah, é. É. De fato. Nessa, tu ganhou. Até que é legal a faculdade. Anem. Se eu não passar esse ano, é outro ano de cursinho, aí é foda. Tu vai tentar passar pra quê? Design gráfico. A Gu também faz. Ah não, CMG. Puta! Tá pronto, Jake. Eu vou ter que botar isso no YouTube. Ah, que merda, é, eu percebi, tá gravando o som do Skype junto, foda-se. Corta o som, viu, filho da puta. Só vai ter o Yuri reclamando, né, velho? Eu odeio cozinha. É, vou ficar ouvindo. O Yuri vai ser o novo meme, cara. É ele. É, sim, é só o cara lá. Aí, ó, falta 50 minutos pra acabar o download. É, lembrando aí. Você conseguiu pilotar, Romo? Pilotar o quê? Adivinha. Já? Lógico que não. Ah, não, pilotei. Pilotei antes de entrar também, mano. Eu me choquei com um jato lá, velho. Irado. Hello, olhes! Vou acabar de escutar a música. It's mine. Ah, eu só vejo a silhueta dos caras correndo lá e... Dá uma agonia que eu não consigo acertar ele. Monster. Ei, Yuri. Evangelho vai ser lançado no Brasil, viu, o mangá? Quê? O mangá do Evangelho vai ser relançado no Brasil. Ah, mas ele já era lançado e eles vão lançar de novo agora? É. Matei. Eu tenho algumas edições aqui. Eu tenho só até a 4. Não, eu devo ter até a 17, só que tá faltando alguns. Alguns sumiram, eu acho. Esta pessoa acha que vocês devem capinar uma horta ao invés de ficar discutindo se a foto ajuda ou não a combater a violência infantil. O que? Puta merda. Nada não. Pega minha arma, seu imbecil. O nego é burro, é burro. Aqui, ó, outro, sabe? Se nego não fosse burro, a gente não chamava ele de burro. Ah. Não é? Pois é, né? Rolo, burro! Foi. Nada não, cara. Que? Levei um tiro de amigo.
most glorious day of my life. Ah, não, eu queria ter uma guitarra. Queria uma guitarra. Você não tem. Só tem um teclado. Eu queria ter um teclado. Eu só tenho. Ainda é triste. Hã? Ainda é triste. Na verdade, eu queria ter um piano. É. O teclado de cor é boa. Ah, não acredito que o cara não morreu. Eu tava aprendendo a pegar a Zelda, mas eu não lembro. Esqueci como se toca. Falta só mais um minuto. Termino esse round, vejo o que tu vai dar e reforço essa merda no YouTube. Quê? Tô tentando gravar o vídeo do RadioCast. Eu edito, corto e ponho no YouTube. Most glorious day of my life. Ele não vai ganhar essa merda. Ainda bem, né? Porque ganhar merda ninguém merece. Hold your fire! Eita! Acho que meu fone de ouvido tá começando a dar problema. O meu já deu. Um dos lados dele não funciona mais. Por isso que eu tô nessa merda. Que bosta. Stop throwing goddamn grenade, you idiot. Tô usando um 5.1 mesmo, foda-se. Toma, matei um russo. É muito agradável matar gente. Caralho! A artilharia caiu do meu lado! Next time, crush them! Crush! Next time, crush! Hello! Acabou? Não tem outro round. Como isso? Não era pra eu ter esse terceiro round, eles já ganharam dois. É melhor de três. Pior é lista esse drila, a polícia! A polícia! Não é a ambulância? Ah! Não sei. Ah! Me pegou, né? Oh, que merda! Acabou! Ah.
fiquei travado na frente de um pé no meio do campo aberto. Gronatai Cristo! Stop it, Burgi. Olha que naga escrota, caralho! Puta merda! Nossa, puta merda mesmo! Que naga escrota, meu irmão! Amém! The most loneliest day of my life! Ah, tá atolado, hein, gente? Mas o Red Orchestra é bom? Sim, muito foda. Por que ele é tão bom assim? Ele é Red. Caralho, travou. Só que ele não é mal feito. Travou. Puta merda! É, ele é meio mal feito às vezes. Mas os caras estão toda semana dando update do porra, então. Ah, eu vou morrer, velho. Que desgraça. Tá, foda-se. Deu erro, eu queria saber o que, que eu ia ganhar, mas foda-se. Que merda, é por isso que eu não gosto de jogar no computador. Jogar no computador pra tentar gravar vídeo é uma bosta. Sempre trava, sempre dá erro, sempre dá tudo. Dá tudo, ui, delícia. Ui. Ai, eu adoro dar tudo. Opa.